Nesse vídeo tem mais um Panela Indica, que são indicações de canais que eu gosto e quero compartilhar com vocês. O canal que eu estou apresentando para vocês é o Tu Organizas, da Nina Brás. É um canal muito bacana, gente. Tem tanto dicas de faça você mesmo, como coisas para organizar a casa, transformar a casa, reformar. É muito bacana para a família inteira, porque é um conteúdo super assim, dinâmico, fácil de compreender. A Nina é super didática, eu me apaixonei por esse canal. E olha que bacana, a Flavinha, da Dica do Dia, que eu já indiquei para vocês no vídeo anterior do Panela Indica, ela também fez uma indicação do canal da Nina e foi lá que eu conheci o canal dela. Então o YouTube é assim, a gente vai trocando informação e vai conhecendo vários canais bacanas dessa forma que eu tô fazendo. Por isso eu resolvi fazer o Panela Indica, para vocês também poderem conhecer outros canais. O canal da Nina tem uma coisa que eu acho muito bacana. Além dele ser visualmente lindo, porque ela é super caprichosa, assim, então quem gosta de arrumar a casa, os maridos que querem ajudar as esposas a transformar aí um pallet em alguma coisa super útil, vai encontrar informação. O que eu acho muito bacana é que a Nina coloca a mão na massa, assim, eu não tenho tanta disposição quanto ela. Tô assistindo os vídeos dela, eu fico de cara, eu falo, gente, ela usa furadeira, ela usa o equipamento, o que precisar usar para transformar o negócio, ela vai e faz mesmo. Então, se ela consegue, vocês também vão conseguir. Olha o recadinho que ela deixou aí pra gente. Tati, eu quero agradecer a indicação. Para mim é uma honra muito grande estar participando aqui do Panela Terapia, que sempre foi uma referência de pesquisa, de receitas e, sem dúvida, uma referência de qualidade. Eu fico muito feliz em saber que você acompanha e gosta do meu trabalho e aproveito para convidar todos os seus seguidores para conhecerem o Tu Organizas, que a princípio era um canal direcionado ao público feminino e de tantas pessoas me falarem que assistiam com os maridos, que assistiam com os filhos. Hoje em dia eu considero um canal para a família inteira e tem vídeos para todo mundo lá. Então, mais uma vez, muito obrigada e um grande beijo para todos vocês. Eu moro na mesma casa há 12 anos e ela é casa nova o tempo todo. Eu sou a Nina Brás e convido você a decorar e organizar a sua casa no melhor estilo Faça Você Mesmo. No canal, que toda semana tem novidades para vocês. Um beijo e até a próxima!